A vogal E, vocês podem pronunciá-la de duas formas. Com um som fechado, por exemplo, mesa, mesa. Ou o som aberto, neve, neve, certo? Eu não falo mesa e eu não falo neve. Então, vocês têm que aprender a diferença dos sons. Então, som fechado, E. Som aberto, É. Mesa, neve. Espelho, espelho. Um som fechado. Ele tem a sílaba forte. Espelho. Ele tem a sílaba forte, como se ele fosse acentuado. Mas se essa palavra espelho fosse, por exemplo, acentuada, qual seria o acento? Esse daqui, ó. É o acento circunflexo. É o acento circunflexo. E se a palavra espelho fosse acentuada, ela seria escrita assim, espelho. Mas espelho não é acentuada, certo? Não é acentuada. Então, espelho ela tem uma sílaba fechada, mais forte. Escreve com e pronuncia I. Como assim? Por exemplo, desodorante. Essa é a forma correta, a forma escrita. Pasta de dente. Sabonete. O que acontece é que, devido ao regionalismo, aos diferentes dialetos e a questão da variedade linguística, alguns lugares aqui no Brasil, e acredito que aí no seu país também, desodorante. Nós temos uma tendência para falar desodorante. Está errado? Não. É só uma questão de regionalismo. Você só não pode escrever desodorante com TI. Mas falar, você pode. Pasta de dente, sabonete, você pode falar. Então, aqui na região onde eu moro, aqui no Brasil, a minha região, nós falamos desodorante, dente, sabonete, mas para escrever, a escrita precisa ser conforme a norma culta. Então, nós precisamos escrever corretamente, com a vogal E. É só para vocês saberem que isso daqui existe, é uma questão de regionalismo. Agora, continuando. Chocolate. Também termina com a vogal E. Leite, com a vogal E. Azeite, com a vogal E. Mas nós podemos pronunciar chocolate, leite, azeite. Aqui no Brasil, algumas regiões, por exemplo, Rio Grande do Sul, eles pronunciam o E, leite, azeite. Então, algumas regiões vai ser pronunciado a vogal E. Outras, vocês vão perceber que o final da palavra vai ser ti.